conseguir mobilizar, né, o pessoal, mobilizar às vezes quem tem o próprio músico e tem a música própria para ir tocar por causa do retorno, né? Então às vezes o cara acaba desanimando aí no caminho, mas a gente está firme e forte aí para continuar mostrando a nossa arte, né? A gente ainda, graças a Deus, cada um tem sua profissão, né? Além da música, mas a gente leva a música bem, bastante a sério também. E a gente procura levar a maior qualidade que a gente consegue, e porque a gente acredita, né, na nossa música. Então, quem sabe a gente consiga seguir só com a música em algum momento. Essa é a minha ideia. Rapaziada, olha só, aqui daqui a pouquinho a live da Iron Almeida. Aqui estamos chegando no estúdio, olha, rapaziada ali, ó, organizando aqui os últimos detalhes. Nós somos feitos um pro outro. Ela é uma barra que eu sou e sou. Ela é uma barra. Faltou umas paradas. Já vamos fazer essa também. Faltou umas paradas. É, não, faltou você fazer a virada no meio. Tá. É, ninguém fez. Tem muito lugar pro rock e tal, tem muitas casas mesmo, acho que até muito mais até que outras grandes cidades, mas eu acho que assim como várias regiões, a gente tem muito pouca abertura pra música própria. Eu acho que seria legal até das casas darem oportunidade, né? Até pra fazer pra então, fazer alternativa, tipo a quinta-feira, né? Sim, ou até mesmo pra tocar junto, eu não veria um problema de tocar uma banda de música própria, outra de um cover ali e tal, pra abrir, pra galera até conhecer, né? Porque é complicado para as bandas locais que não tem um produtor para poder expandir, né, a banda e tal. Eu acho que seria bem bacana assim, se os donos da casa tivessem consciência para dar mais espaço, né? Fala as paradas final, né? Oh, motherfuckers! 48, nosso top! Chegou e sem eu fico de cueca. Compartilhe com seus amigos aí, que eu quero ficar de cueca. Tá muito quente aqui em Curitiba. Quero ficar de cueca. Compartilhe com os amigos aí, ó. Alex...